طبعا ونمشي. Thank you.
Et Mbappé, tu crois qu'il a assez pour avoir un yacht comme ça? Largement. Fuori, allora,
estás a ver como eu falo que também eu trabalho. Depois diz que era para dizer que eu fiz uma pequena nota e agora consigo dizer que é que eu fiz. Posso comprar una lampadina? Thank you.
property. Je pense.